Agora a gente tá com o encontro de gerações. Tô aqui com o Wanderson e com o Lucas, preparados pra jogar Street Fighter. Eu já vi que teu pai tem cara de quem joga Street Fighter há muito tempo. Olha a camisa dele. Eu peguei do ouro hoje ainda, hein? Foi mesmo, cara. Olha aí. Ele é apelão quando joga? Ele é, mas eu também gosto de jogar com ele. Tem vezes que eu ganho dele. Ah, olha aí, pai. Vai ser desafiado. Mas é a primeira vez que ele vai jogar no Super Nintendo? Não, a gente tem em casa. Tem em casa? Pô, então vai ser legal pra caramba. Mas essa parte nostálgica é bom pra vocês? É, lógico. Né? De todas as gerações dos games e ser um gamer desde raiz mesmo, desde pequeno. Step outside your home and come with me. Travel across the galaxy. Legal esse posto. É basicamente um enduro, né? Eu achei legal que o símbolo do Atari foi feito como se fosse uma estrada. Tem um joystick clássico. E aí vai, River Raid, Space Invaders. É isso. Game é raiz. Gostou do stand da saga? Não, o que você achou? Legal, a ideia dos anos, né, dos games antigos é sempre importante. Eu achei muito bom isso.